Where girl? I love this one. I love Nelly. You don't, I'll eat it. Okay. Mm. It looks good. That's Jada. She's not taking a picture, Jada. Oh, no, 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 that was just a dream. She's just in this. Agora, faz uma angel face. Faz sentido, já. Tira os teus olhos. Tira os teus olhos, são bonitos. Can I see that? Can I videotape your eyes? Não, porque os meus são feios. Vou tirar fotografias um portrait por 7,99. Hold on for a second. Mas tu não estou a tirar fotografias, não? Eu não sei o que estava a fazer. Não, as poses estava a fazer. A minha que estava a fazer. Olha, eu acho. Cada Demi estava a tirar fotografias. Quando vou hoje de manhã, quando vou ensinar, não é? Uhum. Quando ele começou a pousar para as fotografias? Sim. O que é que tu disseste? Ela tinha razão. Não sei o que é que disse. Foi. Uma palavra a dizer. Convencido ou que engraçado. Hello. Não sei se tem a ver com as coisas. Ah, não tem nada. Estás sempre impressionado. Muita pressão. Observado, quer dizer. Muita pressão. Não é pressão, é observado. Enganei-me. You got options. A escondê-lo. You got options, man. Oh, maluca. Oh, maluca. És maluca. But I'm a vampire. Há uma coisa interessante. A comer comida. A comer comida. In midnight, I'll turn into Jacob. No. Sexy, whoa. What auntie's set up? Olha, vês? Deus castiga. Pois, o Deus castiga a todos menos a ti. Eu? Eu estou a ver que sim. O que é que eu faço? Deus castiga, manda neve para toda a gente. Põe neve na grisola das pessoas. Aí ela diz que try. Ela fez um contrato com Deus. Oh, foi try. Alguém pediu assinatura àquela rapariga? Quando?